madeira aqui, galera, se o cara acertar o prego mesmo no centro, ela racha. Aí se você botar meio de banda, puxa ele um pouquinho para ele ficar meio de banda na madeira, não racha não. Esse aqui ele se abriu. Já tem dois pés. Botei esse aqui de rabo de cavalo, porque esse aqui é mais... Esse não é rabo de cavalo, esse é feijão brabo. Esse é mais resistente. Segure, rapaz. Serrote novo. Não entra não, se some. Assim de touca assim é besteira, o cabo deixa para pendurar a garrafa d'água. O cabo. Será que aguenta? Pelo menos comigo ela pôde, né? Se não aguentar, se acabe. Eita martelo ruim. Tem a sorte de acertar na cabeça do dedo. Não isso não. A sorte que dá arrancar com o dedo. Você vai. É que eu passo o vídeo todo. Esse foi.
perna ficou mais baixa. Tá bom, isso é besteira, não precisa de muito arrumadinho não. Aí, como é que vocês descem? Aqui parece que ficou meio aberto demais. A garrafa d'água. E essa é para pendurar a mangueira de nilo. Agora ficou mais durinho. A mesma altura, boa. Se bem que eu vou trabalhar por dentro, né? Agora tem a coisa. Isso aqui, se disser assim, vamos pro chão, não tem quem segure não, viu?
mesma altura. Ó. Aí, galera, um cavaletinho desse aqui, se o cara for comprar caipa para fazer, acaba gastar aí uns 200 conto para fazer a pareia. Aí, se o cara já tiver madeira no mato, você vai fazer, ó. Dá para trabalhar em qualquer canto e dura, viu? Isso aqui agora é só fazer a outra pareia, que aí eu vou montando parte e aqui é só jogar a tábua por cima. Eu vou encerrar o vídeo, eu vou fazer o outro. Aí na próxima aí tem mais novidade. Aqui é só uma ideia mesmo para você economizar. Eu tenho cavalete lá na cidade, mas fica por serviço lá, né? Eu só trabalhar aqui, eu trabalho lá também. Aí esse daqui já fica aqui mesmo, porque quando eu terminar a obra, isso aí serve para todo mundo, para a parte de reboco, para a parte que vou cobrir. Serve para tudo. Faz parte. E era só isso mesmo que eu queria passar para vocês e aguardar aí o próximo vídeo. Fui!